Sou Denis Gouveia, cavaleiro profissional. Venho aqui para falar um pouco do Canto Blue. Canto Blue é um cavalo novo, com muita aptidão para o salto. É um cavalo que, pela sua pouca idade, já menciona as características muito boas de honestidade, de confiança, de ser um cavalo que vai passar muito aprendizado, muita confiança para o novo proprietário. E indico para cavaleiros amadores, jovens cavaleiros, por mais que tenha 5 anos de idade, é um cavalo que já tem a mentalidade precoce e que acredito que vai suprir bem a necessidade desse público. Um abraço a todos.